Não vou se perder aquele cara ali. Vai pegar a próxima oportunidade, né, gente? Não é nem discreto. Contact. Ah, me abaixei pra não tomar e tomei. Ô, touro! Guerreiro das parábolas, porra. Ah, tá. Pega fogo, cabana. Não pega fogo, cabana. We've taken the lead. Me pega fogo, cabana. O jogo não é do pé. Nossa, mês de agosto tá muito ruim de jogo, gente. Não vem um jogo novo. Tipo, vou apelar pra um jogo mais antigo.
Vou ajeitar bem poder jogar o Red Dead. Eu vou preparar isso pra jogar o Red Dead. Nossa, veio joguinho boss. Nossa. Não vejo onde tá. Vou fazer minha fala. Tem jogos bons, mas não tem nenhum jogo assim que eu tava esperando assim. Veio Five Nights, legal. Veio. Né, o Chazão Eva lá. Veio. Mas não achei. Não foi jogo assim que eu achei que eu ia. Que eu vou jogar, entendeu? Que eu vou continuar jogando. Né, pra ver a história. Não. Ele vai passar o tempo só. Eu passo o tempinho ali, pá, acabou. O próximo. Eu não vou chegar a tempo, não. Em 1500, tô aqui, já é 14, amanhã é 15, já é isso, difícil. Tem que jogar um Battle Royale e vencer uma ranqueada pra ter uma chance de subir e ter mais uma equipe. Amanhã talvez, não vai dar. Não vai dar bom. Tem mais tempo esse jogo, é muito pouco tempo. Tem só esse jogo, né? Geralmente eu não tenho muito jogo pra jogar, né? Só mais esse mesmo. Geralmente eu tenho mais jogos também. Vou pegar fogo. Qual outro mapa que tem aqui de bom? No máximo. No máximo é chato, não quero. Não tô afim de jogar no máximo. Tava afim de jogar um tiroteio, mas não vai ter. Eu gosto de jogar tiroteio. Tem esse problema com tiroteio. E carou?